Você já se perguntou se o seu cachorro te ama de verdade? Será que ele te vê como aquele humano especial que faz toda a diferença na vida dele? No vídeo de hoje, você vai descobrir 8 sinais que provam que o seu dog se apegou em você. E eu já adianto, o último vai te pegar de surpresa. Você vai de um cômodo para o outro e de repente percebe, lá está ele, seu fiel escudeiro de 4 patas. Os cães têm um instinto natural de seguir os membros da matilha. E quem é a matilha dele? Você. Se o seu dog te segue, até quando você só vai buscar um copo d'água, é porque ele quer estar perto de você, sempre atento e disponível para o que vier. Ele não te vê só como um provedor de comida. Ele te enxerga como um líder, alguém com quem ele quer estar conectado. Agora, esse sinal é bem fácil de reconhecer. Já reparou que quando você começa a se preparar para sair, o seu cachorro te observa de forma intensa? Ele te segue até a porta, late, chora ou até começa a pegar seus brinquedos na tentativa de te fazer ficar? Isso acontece porque ele tem medo de ficar longe de você. Chegar em casa e ser recebido como se fosse uma celebridade? Se o seu dog faz uma verdadeira festa quando você entra pela porta, pode ter certeza. Ele estava contando os segundos para o seu retorno. E não é para menos. Para ele, você é o melhor momento do dia.